Boa tarde! Olha ele, Eren, o primeiro! Oi, Tami! Oi! Cleiton! Olha, oi, tudo bom? Kelly Gamer, boa tarde, galera! Sejam todos muito bem-vindos! Uma livezinha surprise, assim, numa terça-feira! Que só vocês para me desestressar, né, galera? Boa tarde, Gabriela Vaquim. Seja muito bem-vinda. Gente, quem puder compartilhar a live no Instagram, com seus amigos no WhatsApp. Só compartilhar para a galera vir deixar o like. 3 likes já. 2 minutinhos. Mirela, oi, gata. Oi, gata. Tudo bom? Deixa eu mudar essa roupa aqui. Gente, tô só com o celular. Tudo bem, Cleito? E você? Como que você tá? Fala pra mim como você tá. Ah, uma roupinha aqui pra um café. Acho que eu posso... Deixa eu ver. Tudo ótimo comigo, gente. Quero saber de vocês. Como vocês estão? Olha, as roupinhas na promoção. A sainha. Sei nem que coloco. Ai, que bom que vocês estão bem. Mica, olha o meu perfil. Olha sim, vou olhar agora. Peraí. Deixa eu só procurar. Achei, gente. Eu amo essa calça aqui. Tava procurando ela mesmo. Muito saltinho. Vamos pôr meu cabelo padrão, que faz tempo que eu não uso. Não é esse, não. É o Milana. Porém, eu queria o loirinho aqui. Boa tarde, galera. Calma aí. Meu namorado me deu o branco e o verde. Olha só, que chique. Tentar fazer um café, né, gente? Não ia nem trabalhar aqui, eu ia puxar a rosa, mas vou ficar um pouquinho aqui. Olha, meu lindo. Caraca, cadê o código agora da menina? Putz, eu não consigo ver com esse chat. Tamires, esse short pretinho com os nomes escritos atrás tem um problema. O quê? Tamires, por favor, me adiciona lá, por favor. Meu nome é Adriano, é ZL. Então, eu não tô aceitando a galera por causa dos travam que tava me mandando aí muito em live. Aí eu não acabei não aceitando. O máximo que eu faço, ó, é ver o perfil e deixo um coraçãozinho. Mandei solicitação pra mim, que eu vejo o perfil e deixo coração.
Deixa eu procurar aqui. L1JNLY. Medusa, maravilhosa da Medusa. Olha ela, toda trabalhada na beleza, com o shortinho da Telework. Esse cabelo é muito bonitinho, essa asa muito fofinha. Arrasou no look. Gostei do estilo. Com seu tigre bebê. 22 amigos, 3 meses na vaquinha, 2K de visitas, humor neutro, passatempo blog, música pop, moda urbano, filmes de família. 12 casas e apartamentos, 614 peças de roupas e 27 pets. Arrasou. Deixa eu tentar pegar esse. L3QWX6. Opa. JNE. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É daqui. Princesinha! Vou deixar o coração aqui pra você, princesinha. Toda trabalhada na beleza também. Estou doente, peguei Covid. Que isso? Tem que ficar isolada, de repouso, beber bastante água, tomar remédios, paracetamol, né? É, eu sei que essa é a parte chata, mas vai passar. Essa parte de ficar isolada é muito chata. 328 amigos, um mês no Avaquin Life, 673 visitas, humor atrevido, passatempo blog, música pop, moda fofo, filmes de terror, 5 casas e apartamento, 239 peças de roupas e 15 pets. É isso aí, princesinha, gostei. Sua carinha que eu achei meio triste, mas tá bonita. O look, recommendations. Arrasou. Vou deixar só o coração pra vocês, tá? Lindíssima. Coração. Coração, marifofa, fofis, olha, lindíssima. Um perfil que chama atenção, né? No One, você na One aqui, eu já tinha deixado o coração. Ixi, perdi a vez de trabalhar. Deixa eu ver aqui as mensagens que eu recebi, gente. Amiga, vem me contar as fofocas. Amiga da quem? Mulher. Tu vai me matar de curiosidade. Vai ficar. Oi, pode ser. Agora, querida, agora a batalha já até acabou, né? Oxente. Oi, Gonçalo, boa tarde. Akemi, boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Gente, quem puder compartilhar a live, eu agradeço, que eu tô sem meu outro celular. Eu só tô com esse que eu tô jogando. Então, eu não tô conseguindo compartilhar. Kelly. Quem pediu aqui? Nilcilane, também pode ver meu perfil? Claro que eu posso. Só vem aí, gente, me adicionar que eu vejo o perfil. E Letícia. Ah, é a rosquinha dela. Preciso só fazer um casinho só de avacões para me comprar um negócio.
Faltou luz. Oh, meu Deus. Yasmin Vitória, boa tarde, seja muito bem-vinda. Vamos ver o perfil da Kelly aqui, que me ajudou demais, né, Kelly? Olha a Kelly, toda rebelation. Arrasou, hein, Kelly, no estilo. Meu código, deixa eu pegar aqui. LXX, calma aí. Fala em alguma coisa, gente, no chat. Quem mandou o código aí? Fala pra mim. Qual é o nome do... daquilo que tá na vaquinha? Tá personalizado? LXXKY8. Eu não adiciono, gente. Eu só deixo o coração no perfil. Adriano ZL. Vou deixar o coração aqui pro Adriano. Olha o Adriano, toda trabalhada na beleza. Que chique, hein? 87 amigos. Perdão. 4 meses na Vaquin Life. 3K de visitas no seu perfil. Humor neutro. Passatempo, futebol. Música pop. Moda versátil. Filmes de comida. Deixo sim o coração. Filmes de comida. Filmes de comédia de comida. Oh, meu Deus. Lindíssimo. Adorei o perfil. Logo com o tigrezão do lado, ó. Só não curto esses machucados assim, ó. Mas é lindíssimo. Arrasou, viu? Muito obrigada pela sua presença em minha live. Deixa eu ver o próximo código. B1CLJ6. Pandinha. Deixando o coração. Olha que linda, gente. Lindíssima, o rosto bem editado. Maravilhosa, toda tatuada. Morena tatuada. Hashtag sozinha. Alô, meninas que estão solteiro de plantão. Pandinha tá solteira, tá na pista pra negócio. Tá solteira, tá na pista pra negócio. Pandinha tem 96 amigos, 9 meses na Vaquin Life. 981 visitas no seu perfil. Humor feliz, passatempo edição de fotos. Música pop, moda glamour, filmes de romance. Arrasou. Arrasou, bebê. Lindíssima, gente. Gostei do look, do fundo, que é a passarela. Arrasou, mulher. Arrasou, mulher. Deixa eu ver aqui o meu perfil, como é que tá, gente. Ah, tá esse fundo aqui. Lindíssima. Eu estou. Deixem o coração no meu perfil, viu? Rapaziadinha do TikTok, vem seu X97, quanto tempo resolveu aparecer? Olha só, olha essas meninas maravilhosas. Maravicheris, Tamiri, sua linda. Oi, X, você que é. Live hoje, café, que eu preciso de grana. Calma aí, que eu vou ver se as meninas me ajudam aqui. Calma aí, gente. Vou ter que pegar meu outro celular. Só um minutinho. Um segundo. Voltei.
Letícia. Bravo. Agora sim, hein, Tiz? Essa asa tá melhor do que a outra. Agora sim, tá bonita. Aquela asa lá de 250k é muito feia, amigo. Estourada. Sempre tem maneira de escrever isso. Tem mais alguém para ver perfil? Bianca e Letícia. Quantos avabug, gente, eu preciso fazer para fazer um K de avacões? Olha que lindas. Olha que lindas. Olha que lindas. Lindíssimas. Eu acho que 3 mil OK. Ou 3 ou 2 mil K. Caraca. Caraca. Aí é freio, né? Três mil, gente, tá uma roubalheira. 3 mil para fazer um K. É trabalho de escravo isso aqui, gente. Deixa eu ver se tem alguma coisa na promoção aqui. R$44. Nada na promoção. Olha, gente, só 17K de avacões. Tá tirando a vaquinha, tá doido? Ai, eu queria tanto esse pacote, gente. Tanto esse pacote, por causa dessa casa, tanto, mas tanto. Mas tá muito caro, gente, quem vai dar R$150 nisso? Só os que tem dinheiro sobrando, porque eu não tenho. Eu não tenho dinheiro sobrando. Palhaço. Ai, ai, caríssimo. Nada na promoção. Vamos lá. Yasmin, uma casa que era mil, a 200 tá 10 mil. É, mulher, o bagulho tá louco. O bagulho no preço aqui tá babado que gritaria. Deixa eu compartilhar a live aqui. Eu já vejo que tem de promoção. Ai, perdi minha vez de trabalhar, né? Não. Ele está achando que nós é rico, pois é. Tami, olha o meu perfil. Tami, olha o meu perfil, se não tem problema não. Claro que eu olho. Rafistots. Lindíssima. Calma aí, deixa eu compartilhar a live aqui.
Lindíssima, 39 amigos, 2 meses na Vaquinha Life, 160 visitas, um humor neutro, passatempo cosplay, música pop, moda cosplay, filmes de comédia, essa é a Rafa Scott, braba. Gente, será que passou minha vez aqui? Meu Deus. Pronto, gente. Já compartilhei. Live no café, amiga? É, amiga, preciso de grana. Vou pular. Oi, boa noite, família Labarque. Ai, eu gosto, vim pela família Labarque. Olha que lindo. Maravilha isso, hein? Seja muito bem-vindo. Me chamo Tamires Avaquim. Faço lives aqui nesse canalzinho, meio farido. Mas tamo aí, né? Pam, pam. Caraca, fui compartilhar a live, entrei no WhatsApp, visualizei uma conversa que não era pra ver, cara. Só que vocês estão bem. Eita, gente, eu já tô numa gagueira que vocês não têm noção. Eu trabalhei assim, gaga, que nem uma maluca, gente. Que isso que tá acontecendo comigo, ó? Tô gaga. Gente, tá dando retorno. Retorninho de leves. Calma aí, gente. Deixa eu ver aqui um café. Rafa Scott pediu um queijo quente. Não vai distribuir o um queijo quente. Agora ela tá lá atrás, é bonita. Ela tá pedindo um café. Eu vou pedir um café também pra tu, palhaça. Oi, Milady, eu nem vi que tu tava aí, mulher. Meu Deus, amiga, vi só agora. Gente, tava distraída compartilhando a live aqui.
17 likes, maravilha! 17 likes, gosto disso. Gosto de ti, muito de te ver. Tu ri, né? Gente, a Zazie. Zazie, não sei. Já mandei mensagem pra ela, não viu. Eu que não vou ficar aqui distribuindo rosquinha, não, hein? Ah, não. Milady maravilhosa. Amiga, te ajudo um pouco. Pode ser, amiga. As asas, eu quero as asas. As asas falou que ia me ajudar, essa safada. Cadê ela? Correu do rolê. Mulher, eu tô aqui. Ops! Na hora que eu tava falando dela, putz, eita. Ela tava falando aqui, a raça correu do rolê, velho. Safada. Vocês acham que dois avabucos, 2.000 avabucos só? Tu viu, família Labarque? Me pegou no pulo, velho, falando dela. Falou, como é que é, rapaz? Eu tô aqui, viu? Aí minha cara. Vai no chão novinha, novinha, novinha. A minha cara ficou como? No chão novinha, novinha, novinha. No chão novinha, novinha. Meu Deus. Safada é você, eu tô escutando tudo que você tava falando. Que é isso, amiga? Essa louca. Ave Maria, doido. Eu não ia fazer nem de vaquinha essa live, eu ia fazer de Free Fire. Mas eu tô sem meu outro celular e o Free Fire pra ficar telando o chat na tela e jogar é ruim. Gente, nunca mais carregou nessa sala. Cruzes, nunca mais entrou. Já vi que minha internet hoje tá maravilha. Porque sempre entra rápido. Entrou, pela glória do Senhor. Já volto pra live, calma, estou numa vaquinha, tá bom. Olha, a galera chegou primeiro que eu no rolê. Olha as asas aqui. Tem alguma coisa de novo, gente? Que eu vi que teve atualização do jogo. Olha! Olha! O que temos de novo? Essas camisetas bem. Como que chama? Bem Estados Unidos, daqueles jogadores lá, daquele jogo doido. Lindíssimo. Jaqueta Atlética. Primasca da Foyal. Lindíssima. Tá bom, amiga, relaxa. Tá tudo tranquilo. Olha essa jaqueta paródia da Foyal. Essa é mais ou menos. Ó, apareceu que elas já estavam online pra mim agora. Olha que chique essa também. Shortinho novo. Camisetinha. Olha, arrasou. Arrasou aqui. Ah, batom, é bastão de avalanche. Eu pensei que fosse. Nada a ver com o que eu pensei que fosse, gente. Tô na lista, tô, né? Só depois de quem? Vixe, tem a louca ainda ali.
Eu vou pegar a Dima nas casas. Calma, tá bom. Jessie Ho. Amiga, tem que mudar esse seu nome. Jessie Ho. Ho. Vamos ver aqui. O que tem de animação? Tem conjunto novo? Fluxo Pacífico. Olha. Olha só. O gingado. Achei meu nada a ver, e vocês? Cauã, boa tarde. Tarde. Né, tarde. Que doideira essa. Que loucura. Conjunto e paciente. O conjunto da minhas moderadora. Ó o conjunto da minhas moderadora. Impacientes. Ó, isso aqui, ó. Quando elas veem alguém flodando no chat, causando, elas já vêm como? Assim, ó. Olhando pro lado pro outro. Olhando pro lado pro outro. Quem é? Quem é que tá causando no chat? Quem é que tá flodando? Quem é que tá fazendo as coisas? Aí quando elas veem muito estressadas, elas veem assim. Calma aí que eu vou correr lá. Amiga, já volto, vou na rua. Tá bom, amiga, vai lá. Amiga, vou mudar porque clonaram o cartão. Eu comprava vacões e cancelou os vacões. E o G, mas aí eu não consigo comprar nada pra fazer isso. Demora um mês pra resolver, caraca. Eu já tinha cancelado esse cartão. Tá, vai pra merda. No trabalho. Opa, vou perder a vez. Não, não, perdi. Viajei, gente, desculpa. Ana e a Zazen. Panqueca pras meninas. Panqueca pras meninas. Nossa, Zazi, riquíssima com esse look. Amiga, você tá muito gata com esse look, hein? Essa menina aqui vai ficar me atrapalhando, louca. Vou fazer só 2K só aqui. Deixa eu novinha, novinha, novinha. Vocês estão ajudando ela, gente? A louca? Porque se você estiver ajudando, aí que ela vai ficar mesmo. Olha a Ana, maravilhosa. Tá aí hoje toda... Só mina bonita aqui. Você tá doida? Criei uma avatar negra, amiga. Vai... Na... Quê? Na conta da Jessie, depois vê se ficou bonita, tá? Come, amiguinha, come, amiguinha, come panquequinha, panquequinha, panquequinha. Não, chegou um outro aqui pra me atrapalhar no meu rolê. Jessie Ho, vamos ver aqui, Jessie Ho. Olha... É.
Ficou bonita, gente. Tá muito bonita. Ai, minha tela bloqueou. Se tiver vaga no local, eu ajudo. Eu tenho mais de 30k de Dima. Então venha, família Lamarck. Se não tiver vaga, nós vamos arrumar uma vaga pra tu é agora. Tenta entrar aí numa sala e me convidar. Tu me tem como amigo? Ficou muito bonita, viu? Jessie, arrasou. Amiga, o nome Jessie é bonito. O que não ficou legal foi esse Rô. Se fosse só o Jessie, ia ficar muito legal. Mas Jessie Rô, diferente, é diferenciado, né, amiga? Muito bonita, bem riquíssima, gente. As meninas tá tudo riquíssima aqui. Olha essa aqui, Jessie Rô. Olha a Zazie. Não, vem aqui, a Zazie. Olha a Zazie, gente. Olha só a pose de rica da garota. Olha só. Coisa mais linda. Olha a Ana, gente, ali no canto. Olha só, gente. Não. Seguidora só, seguidora maravilhosa, né? Eu tenho. Olha que vestido bonito da Ana. Olha, que morena linda. A Zazie. Olha a pose da Zazie, gente, de rica. Que isso. Olha só, gente. Parece até um close. Olha, gente, que coisa mais linda. Lindíssima. Olha quanta beleza na sua telinha. Cheguei de novo. Oi, Marta de Paula. Oi, me procura no meu nome é Dixju. Me procura que é mais fácil, Tamires. Avaquim junto, tá? Tamires Avaquim junto. E depois espaço e coloco um Y e o T grande. Eu sou a única. Confia. Não, é porque teve um pessoal que tava me copiando, né? Os Fran Krube. Mas eu sou level 44. Isis Black, é você. O Isis Black falou que tá rico. Que vai me ajudar aqui hoje. Na luta do café, gente. Ai, gente, precisava abrir uma live, sabe por quê? Eu tava muito estressada, gente. Meu dia hoje não foi muito legal. E vocês me deixam muito... Muito... Me faz me sentir importante. Vocês me deixam feliz. Essas coisas, né? Então eu vim abrir uma live aqui com vocês. Ai, o dia foi cansativo, chato, insuportável. Amiga, vem aqui, tô te chamando no café vazio. Mas é no café, aqui no Chá Rosa? O menino já tá aqui. Vamos lá, galera. Me segue aí, hein? Ana, me segue. O Família Labarque. Não me abandona, não. Fica comigo, então. Vem comer panqueca comigo. Tchau. O que foi, Akemi? Mas, nossa, vou ter que sair. Entendi. Tá malzinha, né, linda? Então, vai descansar. Vai descansar, que é melhor. Ai, nem servi pro rico ali. Família pra Isis. Família Labarque. Você é menina ou menino?
Porque família Labarque eu sempre encaro como se fosse um menino. Mas teu nome aqui no jogo é Isis Labarque, né? Então você é uma menina. Que às vezes quando você chega fala, oi, lindo. Porque eu não sei por que eu coloco na minha cabeça que família Labarque é menino. E é sem total gênero, né, gente? Ai! Hey, Bella! Adoro falar o nome dela. Hey, Bella! Deixa eu falar um negócio aqui com essa menina. Lola. Tu ri, né? Ri, Bela. Mas talvez só quando tu chega, porque depois não tem sentido. Não entendi nada. Olha, gente, já tô com 1969. Muito bom, é isso? Hi, Lorena. É bem isso, amiga. Hi, Lorena. Camille, oi, Camille. Seja muito bem-vinda. Boa noite, boa tarde. Gente, nem sei mais o que que é. 10 para 7 já. Já é boa noite, né? 7 horas da noite. Para as asas já deve ser umas. Que 6, 7, 8, 9, 10. 10 horas da noite. Pra Zaz, gente. Que ela é de Portugal. Pro Gonçalo também, né? Pro pessoal aí de Portugal. Já é bem tarde. Gente, que confusão. Vocês não acham melhor vocês fazerem uma fila, não? Pra me ajudar? Uma fila atrás da Ana? Porque eu tô entregando aleatório aí. É, porque fica melhor. Aí quem ela pediu, ela vai para trás. Porque tudo em cima também atrapalha, né? Olha, vou fazer rapidinho, azar. Vou fazer rapidinho, amiga. Voltei. Olha ele. Migo, eu ia fazer de Free Fire, mas eu tava com o celular só. Amanhã eu faço esse horário assim de Free Fire, porque um celular só é muito ruim para jogar. Olha eu tentando pegar o um negócio. Meu Deus. Derek. Um celular. Eu tô telando a tela, tô vendo o chat, mas já já ele vai descarregar esse celular. O meu outro celular, ele é muito viciado, gente. Ele é mais viciado do que sei lá o quê. Tami, só não participei antes porque foi de FF. E não gosto, desculpa. Relaxa, tudo bem, minha linda. Amiga, acho que você não ia conseguir pegar o pacote. Seja, ah, que eu acho que você consegue. É, acho que sim. Mas eu quero ficar com o que eu tô, né? Não sei, falaram que para fazer um carro, eu acho que já vai dar o preço certinho, gente, para mim pegar o que eu quero. Porque só tem pacote, gente. Eu tenho conta fake, mas o que eu quero comprar é aquele pacote novo da. Novo não, né? Que ele é bem velho e eu não tomei vergonha na cara. Estou tomando vergonha na cara agora. Tô querendo o pacote. Aí, mas só que só tem que ser com dinheiro do.
lava coins aqui não pode ser coisa que é pacote. Vocês entenderam o que eu falei, né? Nem eu não entendi muito bem, mas tudo bem. Mas é isso. Jessie Ho sentadinha ali. Essa Nawane aí tá tirando, hein, Nawane? Eu tava até pensando em te aceitar, hein, Nawane? Ai, ai, ai. Amor da minha vida, como você tá? Eita, amor da minha vida. Olha aí, olha aí. Dá de olho no chat. Quem é amor da tua vida aí? Que eu não sei. Que eu peguei o bonde andando. Falar com então Azazi, ui, olha, olha que menina debochada. Pronta pro combate. Seu cabelo não bate na bunda, minha mão bate. Meu celular vai descarregar, véi. Preciso pegar meu computador, gente. Ainda não, tu acredita que eu ainda não peguei? Tô esperando agora eu pegar dinheiro pra poder pegar meu computador. Porque eu ainda não peguei. O computador faz uma falta. O notebook, né, gente? Que pelo menos tem lava o chat. Dava pra mim montar a enquete ali. Quebra o maior galho. Azul. Eita, onde eu vou? Tá maluca? Querida. Três youtubers numa sala. Pois é. Pra quem não sabe, gente, a Isis Labarque, ela é youtuber. Família Labarque, gente. Ela faz live também de YouTube. Quem puder se inscrever no canal dela. Calma aí que mandaram o textão aqui. Deixa eu ver. Amiga, depois eu quero sua opinião. Eu tô decorando uma outra agência de modelo. Por enquanto, só decorei o primeiro andar. Adoro. Gente, eu não sei. Se liga, hein, Eren? As asas são minhas. Milady, a estrela é da Tami. Eita, lasqueira. Tami, se você quer um... Só você ir no visita e colocar nos trabalhos... Vai ter um negócio de mudar o idioma na sala. Você pode ter sorte de arrumar uma sala vazia. Essa daqui tá de boa. É bom que chega a galera assim, né? Já faz uma publi. Também vou participar, tá bom? Só vem. Deixa eu ver quantas horas de live. Vou fazer só uma horinha de live. Vamos ver aqui o quanto que eu consigo fazer. Aí eu já aproveito. Vamos ver se vai sobrar pra fazer uma brincadeira. Puxa mais pra frente. Essa fila aí. Isso. Até esqueci que eu ia falar. Sou muito esquecida das coisas. Gente, eu não sei. O que que vocês acham? Ou eu volto com o BBB todos os sábados, né? Porque a galera gosta de aparecer em live pra gravar vídeo, pessoal. É babado e gritaria e confusão. Mas eu posso voltar com o BBB todos os sábados. Ou eu faço uma disputa das blogueiras. Ó, Zaz, safadinha, Zaz. Eu vi, hein? Eu vi, safadinha. Se reborando aí na fila. Rebolando o popô.
Salve, boa noite. Boa noite, Music Slow Day. Slow Age. Ai, não sei falar. Sou péssima. Senhor Queijo, oi, oi. Pode falar. Caramba, já fiz 3 mil. Pensei que ia ser mó luta fazer os 3K, gente. Já fiz 3K, hein? Já fiz 3. Você tá doido? O que vocês querem, gente? Eu faço um BBB, Tamires Avaquim. Ou faço um Disputa das Blogueiras? Ganhou mais um inscrito. Muito obrigada. Seja muito bem-vindo. Tarará. Misericórdia, tô deixando meus inscritos pobres. Misericórdia. Ela vai pedir, gente? Eu, hein? Não entendi nada aqui dessa garota. Obrigada. Só indo pra fila, viu, Medusa? Fura a fila não, gata. Pau quebra aí, hein? Pau quebra. A menina é braba. Fura a fila. Din, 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 din. Mas, gente. Tá. Bom que eu fazendo XP também. Deixa eu beber uma água aqui, calma aí. As palavras. Tomaram água já hoje, já se hidrataram. Gente, eu passo o dia inteiro tomando água. Hoje tomei uma coquinha. Mulher reverte os avabooks. Eita, tá curiosa. A gente gosta de ter, assim, esses bastante avabooks. Já vou converter. Deixa eu finalizar aí um número arredondado. Deixa eu tu pedir aí. Vou converter aqui pra ver quanto que vai dar. 870, amiga. Ah, tá babado, hein? E eu achando que eu já tinha feito 1K. Ah, ilusão. Ilusão! De olho. A Jessie Rô tá aqui, a Caia só de olho. Toda trabalhada na beleza. Olha, gostei muito, hein? Tá chique, quarto de rica. A Ana, lindíssima. Ana, o amarelo combinou muito contigo, hein, Ana? O tom de pele, gente, com o amarelo, ele combina muito. Bora, Ana. E o amarelo é o quê? Ouro, né, Brasil? Ouro. Inxalá. Mulher, sabe
A garrafa de Coca-Cola, aquela grande. Então, eu uso para beber água. Eu encho ela de água 3 vezes por dia. Tô sempre bebendo água. Caraca! A menina não é hidratada, não. Sambando na cara da sociedade. Você tá doida? Aquela grande de 2 litros? Babada, aquela grande de 2 litros, hein, amiga? Caraca, eu bebo aquela garrafinha pequena de água, compro aquela garrafinha de água e encho, né? Tipo, vou enchendo lá no trabalho. Aí, é tipo, não tem nem 1 litro ali, né? Tem 800 e alguma coisa. Mas eu bebo umas 3 garrafinhas daquela. Caraca, Zazu, tu bebe água pra cacete, hein? Tu é bem hidratado, tá, querida? Eu não consigo beber tanta água, gente. Eu tenho uma dificuldade. Eu tenho que me acostumar com a água, sabe? Só quando eu tô trabalhando assim, na hora do almoço eu vou pra Coca-Cola, né, de lei. Mas eu não bebo muita água, não. Eu tenho esse leve costume. Mano, essa menina vai pedir? Não vai? Vamos. Oh, meu Deus. Tá me atrapalhando. A outra faz um pedido e vai para trás. É mais fácil ela fazer os três. Ela quer, é, acho que ela quer estar sempre na fila. Eu não consigo tomar água também. Pois é. Por que a gente é assim, né? A gente só quer, gosta de coisa gostosa. A gente quer tomar refrigerante, né? Só coisa que faz mal. Pois é, gente, que eu acho que tudo que é exagerado, eu como nutricionista, eu sou nutricionista, né, gente? Vocês sabem. Não. Eu como nutricionista, gente, eu acho que tudo que é demais é faz mal. Acho que a gente pode comer tudo, mas não tipo ser exagerado, entendeu? Tudo que você comer demais, você vai fazer mal para você. Se você comer bastante doce, vai te fazer mal. Se você comer bastante sal, vai te fazer mal. Então, tem que ser moderadamente, né, gente? Moderadamente. 4 mil, hein? Vamos fazer 6 para fazer 1K. Quer ver que 6K de Avabu que vai dar 1.000? Vocês querem apostar? Medula. Medula aí, gente. Medusa que eu chamo de medula. Deixa eu ver aqui, gente. Deixa eu ver aqui quantas horas. Vou finalizar aí uma horinha de live, hein? Uma horinha e pouquinho. Vou estender um pouco. Já vou converter. Não vou fazer 6K, não, de Avabook. Outro dia eu faço mais. Tô adorando essa ajuda de vocês. Mas nem tudo é flores, né, bebê? Meu Deus, povo fraco. As bebe. Meu Deus, 2 litros. Três daquela. Dá 2, 4, 6. 6 litros. Você tá doido? Você tá doido, Pereira de Tana Funk? 6 litros de água por dia? A menina não é hidratada, não, né? Hidratadíssima. Se ela pedir só mais uma vez, eu não vou fazer mais pedido pra ela, gente. Não vou entregar mais pra Nawane, não. Bora, a Nawane, sua safada. Tá só atrapalhando a vez do Labarque aqui.
O mais rico vai pedir só dois. Heloíse Santos, boa noite, seja muito bem-vinda, Heloíse. Ops, cliquei no perfil. Droga, agora vai ficar carregando. Família Labar aqui, ó, gente. Ó, que lindo, que perfil bonitinho. Nossa, adorei o fundo. Nossa, chamando bastante atenção. Gente, que linda. Lindíssima, Isis Labarque, maravilhosa. O canal dela, gente, é Família Labarque, pra quem não conhece. Aproveita e se inscreve no canal dela. Olha, lindíssima. Adorei. Adorei. Vou fazer duas filas para quem vai pedir um pedido e para quem vai fazer os três certinho, porque, né? Medusa não era atrás de mim? Sei lá. Vou fazer só até um pouquinho aqui a mais e vou converter. Quem era a primeira? Era a Isis, né? Só pra mim ter uma noção. Gente do céu, menino, deu boa noite. Ninguém falou com ele. O chat tá animado, esse chat, hein? 30 likes, gente. Uma horinha de live, caramba. Que top vocês. Vocês arrasaram, a Zaz, cada pedido um look, tá? Pra mostrar a beleza dela, que ela é a Zaz Fashion. Ela tá fazendo de moda, gente, o Instagram dela, trabalhada na moda. Ai, quem tá me ligando? Alô? Não quero, claro. Não quero oferta nenhuma. Amiga, olha meu look. Essa máscara tava muito na moda antigamente. Deixa eu ver. Ai. Ah, essa máscara é verdade. Todo mundo usava. Máscara. Foi quem que falou lá no grupo pra me fazer o tema de... De como é que é o tema? O tema de... Anos 80? Foi a Milady, né? Então, já fiz esse tema, mas posso trazer novamente. Eita, o Eren tá aqui, tá pro lado das asas, hein? Olha o Eren, olha, tô de olho, hein? Tá vendo isso não, Caia? Olha, o Eris todo pro lado das asas, linda, minha vida maravilhosa. Eu, hein? Que isso? Vou finalizar com 5K, gente. Olha as asas. Já sabia que ela ia ficar com ciúme. Eren, me passa teu endereço, meu bastão e uma visita. Eren, se tu tivesse aqui no jogo, o pau já ia quebrar pro teu lado, hein? Pode fazer, Labarque, faz tu o pedido. Não, não vai atrapalhar mais não, Nawane. Eita, a Ana caiu. Uma horinha de live, tá bom. Vou tentar manter essa meta aí de uma horinha de live das 5 às 6. Das 5 às 6.
Pelo menos isso para trazer para vocês. Aí a gente faz um tema, alguma coisa. Vou tentar, porque minhas baterias do meu celular e sempre é. Obrigada, Isis. Eita, que essa fila tá torta, hein? Cheguei. Reginaldo Ramos, salve Reginaldo, tá salvado, hein? Tá salvado, pai. Gente, não era Zazie? Não tô entendendo nada. Vocês querem me deixar maluca? Ou o quê? Eu vou fazer só 5K. Não precisa nem mais se organizar, gente. Vamos ver quanto que vai dar 5K de Avabux. Ah, vou pedir, vou entregar pra essa menina aqui. Cadê? Fazer 5K arredondado, hein? Já deu 5K. Vou tentar converter lá, peraí. Deu 1.200. Ué. Tá bugado o dinheiro, hein? Cadê meu dinheiro que eu acabei de converter? Vai com a ladrão. Gente, a vaqui tá me roubando. Oh, meu Deus. Ai, azar. Ah, agora foi. Oh, meu Deus. Como a Zazie é linda demais, tô apaixonado. Calma, amiga, já já tá ali. O Eri tá tudo. Gente, esse look, eu acho esse look que a Zazie usa babado e gritaria. Acho muito linda. Esse cabelo, gente, combinamos, né? Falamos que esse cabelo é maravilhoso. Fica em segundo lugar do cabelo mais bonito do Avaquim. Primeiro lugar, claro, é o Selma. O segundo lugar vai para esses cabelos. Como que é o nome deles? Esqueci o cabelo, o nome do cabelo. Esqueci o nome do cabelo. Me ajuda no café aqui, amiga. Ops. Ou na Wanya. Gente, agora eu vou comprar aqui o pacote que eu queria. Vou ficar pobre. Ou minha dor. Ou uma dor no coração. Mas lá vai. Pronto. Gente, 565. O quê? Vamos trabalhar mais um pouquinho.
Oh, meu Deus. Graças a Deus comprei esse pacote. Pacote comprado com sucesso. Tchau. Esse pacote babado e gritaria. Ah, mas só vem poses. 18K, você tá doido. Vem, Medusa, tirar a foto. Cadê Medusa? Não tá aceitada. Cabelo Ayla, isso, Ayla. Obrigado, Caio. Ai, Eri, boa sorte, viu? Boa sorte, viu, Eri? Ô, Sanawane atrasa a vida, viu, gente? Quem tem adicionado ela já adiciona? E, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, viu? Gente, só quero fazer mais um pouquinho para fazer 1K. Aproveitar que a Isis está aqui, riquíssima, né, Isis? Dançar, Isis. Não, fazer aqui é ótimo negócio fazer trabalhar com a Isis. Ah, oh, meu Deus. Meu Deus. Olha, esse look aqui das asas é babado, hein? Tá lindíssimo. O Tiz ali sorrindo, safado. Eita, não mudou não. Tá ainda com esse look aqui. Lindíssimo também esse look. Bonezinho. Lá vai o Eric. Caia mal sabe. De verdade. Vamos lá, vamos. Vamos conhecer a agência da Zaze. Calma aí, Isis. Foge não, Isis. Deixa eu fazer aqui um caque rapidinho. Safada, falei, espera. Meu Deus. Acho que 500 ababuque aqui vai, não vai? Caraca, Zaza é fumo. A mulher, tu não falou que não tinha nem terminado de parar de decorar ainda? Vamos ver como que tá ficando a agência de modelo da Zaz. Calma aí, amiga, que eu já chego aí. Calma aí, que eu já chego aí. Vocês têm um cá aqui, gente, porque eu participo dos sorteios. Eu também, dos concursos, e também eu não gosto de ficar sem nada aqui. Será que já dá aqui? Deixa eu ver. Não
120. Ah, deixa eu ir lá ver o que as Asas querem. Foge não, hein, Isis. Atrapalhou, hein, as Asas. Caraca. A Isis ali, riquíssima, falou que tem mais de 30k. Nunca consigo ninguém pra me trabalhar aqui nesse café. Espero que vá, né? Oi, a interesseira de diamante. Pois é, interesseira de diamante, que é uma guerra trabalhar nesse café. É muito difícil. Porque ninguém me ajuda. Eu sou a interesseira dos diamantes. Tem diamante, porque eu sou um diamante. Ai, caraca. Tô fazendo a minha investigação quietinha. Eita, lasqueira. Tá lascada, hein, Eri? Tá lascado. Eita, já começou com essa barulheira da água. Vem daqui. Gente, isso me irrita na vaquinha. Vocês têm noção disso? Que eu tenho aquela churrasqueira e eu não coloco por causa do barulho. Olha, agência da gata. É aqui. Agência. Moça, como faço pra me inscrever nessa agência de modelo? Você acha que eu levo jeito pra isso, moça? Você tem uma picareta? Então minera esse diamante. Essa é ótima. Essa é maravilhosa. Que lugar lindo. Lindíssimo. Que é a sala de espera. Enquanto você espera, você lê uma revistinha. Você senta aqui, ó, nesse sofá riquíssimo. Bem aconchegante, bem fofinho, bem macio. Tá? Você chega aqui. Lindíssimo, vários carros, porque a garota é dona da porra toda. Gente, tô agoniada com esse barulho. Onde eu vim parar? Aqui fora. Estúdios de fotos aqui para tirar as fotos, olha. Que riqueza aqui. Aqui é mais para... Não entendi. Não entendi o conceito. Malhar gravando? Tá fazendo blogger da malhação? Como é que é? Nananix. Cheguei, boa noite, seja muito bem-vinda. Chegou no finalzinho já. Olha, gente, aqui é lindo para tirar as fotos, olha. Olha que visão mais bonita, gente, aqui mesmo. Aqui para tirar foto, ó. Tá gravando? Gravar fazendo yoga, isso aí. Rolê do momento aqui pra tirar foto, lindíssimo também. Aquela parte dali também. Miga, tá super lindo. Você arrasa nas edits, né? Asas é a rainha dos edits. Olha. Lindíssima. Pose pra foto. Hi, eu adoro essa pose, gente. Hi, Lorena. Hey, Bella. Eu adoro essa pose, gente. É só porque o Avaquinha deu de graça, vocês não gostam dela. Vocês são hipócritas. Ai, daqui que tá vindo esse barulho. Corre daqui, eu vou chutar esse negócio.
Ai, eu vou chutar aquele trem. Lindíssimo, amiga. Eu queria muito olhar aqui, mas esse barulho tá me agoniando. Olha, fazendo bolinhas. Ai, passa correndo aqui. Passa correndo, passa correndo. Passa correndo. Os modelos. Passa correndo, passa correndo, passa correndo. Olha que paz. Ela tirou, gente. Olha que paz. Ai, que delícia para os meus ouvidos. Gente, eu não suporto esses barulhos do Avaquinho, desses negócios. Eu acho super nada a ver os barulhos, velho. Quando eu jogava eu gostava muito, mas agora é muito. Não sei, não sei. Xerri, meu Deus, a Xerri. A Xerri, Caia. Socorro! Corre dela, corre, corre, corre! Aqui tem mais fotos das modelos. Olha as modelos que passaram na agência da Azazi. Gente, Azazi Fashion. Olha essa modelo aqui, gatíssima, gente, que passou na agência de modelo dela, gente. Olha, bela foto, belo fotógrafo que tirou essa foto maravilhosa. Super adorei. Vamos ver aqui outra foto da outra modelo aqui. Calma aí, gente. Dani do Set. Olha, lindíssima. Acho que ela tirou essa parte lá na parte da yoga. Like, 33 likes. Arrasaram, vocês arrasam demais. Vocês arrasam nos likes. Qual é a outra modelo? Vamos ver a outra modelo. Não, essa daqui. Olha o modelo, acho que é mesmo. É o Sam. Sei lá, não consigo ler o nome da assinatura. Mas olha só, modelo chique. Quem é o último modelo? A última modelo. Isso daí é a Pablo, gente. Olha, amiga, tu passou por aqui, é? Não é a Pablo, não, tá, gente? É uma internacional ali. Mas é a Pablo, gente, olha lá. Pablo passou por aqui, minha amiga. Fez suas fotos por aqui, não fez, miga? Vencedores de plantão. Boa tarde, vencedores de plantão. Eu vou vencer. Gente, lembra que não vai ficar nada a ver. E é isso, gente. Lindíssima, amiga, tá ficando. Gente, isso é só o primeiro andar, hein? Imagina quando ela decorar o resto. Oxi, deu a louca. A boneca. Olha o carro de interagir, gente. O carro rico de interagir. Eu amo esse carro, gente. Eu acho ele chique, é réssimo. Olha, eu vou até bater uma foto. Eu amo esse carro. Bater uma foto, amiga. Vou postar lá no Instagram que eu vim visitar a sua agência. Estacionei meu carro aqui. Ó, gente, tem estacionamento, entendeu? Funciona assim, estacionamento. Aí você vem aqui na recepção. Aí você fala: "Oi, moça, eu vim para uma sessão fotográfica. Eu liguei mais cedo, meu nome tá na lista. Tamires Avaquim. Verifica aí nesse teu computadorzinho." Ela fala: "Ah, tá bom." Aí você pega uma senha aqui, ó. Pega uma senha e aguarda. Aí ela vai chamar você e você faz a sessão de fotos. Socorro. Sou eu aqui. Aí você aguarda aqui, a belíssima. Olha só, gente. É, amiga, mas tá ficando top, hein? Aí você fala: "Vou aqui na cozinha." Ai, por que eu não tô conseguindo passar por aqui? Tem alguma coisa que impede. Enfim. Enfim, gente. Não dá pra ir lá. Eu quero ir ali.
Aqui, moço. Ó, dá pra vir sim. Para de falar coisa errada, Tamires. Tudo bem com você, vencedores de plantão? Aí você come aqui, só não pode comer muito, entendeu? Pra tirar as fotos fitness. E é isso, gente. Aqui é um bar. Que chique, adorei. Um bar maravilhoso. Enquanto você aguarda ali pra fazer suas fotos. É isso, amiga. Adorei. Adorei. Você é a melhor das edits, das fotos, das casas. Você é incrível. Você é maravilhosa. Azazi. Você é maravilhosa. Se alguém falar que não é, gente, está mentindo, porque ela é a rainha das edits das casas. Tá? E é isso. Sobre isso, tá tudo bem. Vamos ver aqui o que tem de novo aqui. Nada. Olha isso daqui. O que que é isso? Um lagozinho, gente. Que coisa chique. Oi, tá vendo? Já devia ter trabalhado lá mais no café pra comprar. Lindíssimo. Adorei. Achei bem diferente. Eu adoro as plantinhas, gente. Mel Gear. Oi. Oi, Mel. Seja muito bem-vinda. Gente, adorei esse daqui. Chiquérrimo. Eu adoro as plantinhas. Você sentar aqui nesse laguinho. Ah, que coisa chique. O que mais tem de interação? Manta de piquenique, gente. Olha, é interativo o piquenique. Olha, gente, fazer um fundi aqui, ó. Que chique. Olha essa mesinha aqui também, bem bonitinha. Eita. Show de mania net também. Olha que legal. Eu vou dar pra você. Não precisa, amiga. Não precisa descer. Salve, Tamires. Passei aqui pra deixar meu like. Boa live. Deus abençoe. Muito obrigada, DC. Vai abrir live, meu lindo? Já tô finalizando a minha. Só uma horinha só. Já tá no final. Só tô aqui enchendo linguiça. Lindíssimo, gente, os móveis. Mesa de tigre eu já tinha visto. Mas adorei, gente. Será que vai vir alguma coisa tipo do japonês, chinês? Será que vai chegar aquela casa? A gente chega... Será que vai entrar aquele evento de novo daquela casa lá, bonita, que a gente tem de japonês? Será que vai voltar? Olha o barcozinho que solta os fogos. Olha, gente, isso daqui é ótimo pra gente comprar pra usar no final do ano, no ano novo, gente, pra colocar assim só essas partes que é das estrelinhas. Chiquérrimo. Top. Já estou encerrando, gente. Amiga, aquela casa japonesa tá na loja. Que casa japonesa? Cadê? Cadê? Tá na onde, Azazi? Sou louca por aquela casa, velho. Ela dá pra fazer vários eventos, vários clipes, várias coisas. Hoje iria ter uma live, mas estou desanimada, nem fiz. É, amigo? Normal. Você tem que fazer live, amigo. Eu tava desanimada. Eu falei, quer saber? Eu vou abrir uma live. Que é que vocês me fazem sentir muito importante. Aí eu vim pra cá fazer uma live pra dar uma animada. Eu ia até fazer de Free Fire, mas aí eu tava com o celular só pra ter lá o chat. Aí é mó ruim fazer o chat na tela com tudo. Vai em exterior. Exterior. Caraca, gente. Não, vou ter que trabalhar, gente. Não, vou entrar na minha. Não, vou ter que comprar essa casa, gente. Eu acho só essa parte aqui, ó, da frente muito linda e tá baratinha. Socorro, meu Deus, vou morrer do coração. Vou ter que comprar, gente. Daqui a pouco ela sai daqui de novo. Ai, caraca. Ai, gente, lindíssima.
Fazer o tema japonês também é bom a gente fazer de novo. Lembra, Zaza, quando a gente fez tema japonês? Tema da China? Muito legal também essa casa. É bom sempre ter. Ai, eu quero. Não fecha a live ainda, calma. Ai, gente, não acredito que essa casa veio. Você está doido. Azaz, essa daqui é aquela casa que tu tem? Aquela que a gente fez o campo de futebol, não, né? Caraca. Gente, assim. Olha, tá baratinha essas. Gente, eu não tô entendendo nada da vaquinha. As casas que era cara, tá barata. E as casas que era barata, está cara. Eu não sei o que que. Eu acho que mudou aí. É sim. Ai, amiga, não acredito. Amiga, eu vou ter que dar meu rabo. Caraca, gente, essas casas exterior aí, a gente, elas sempre somem da loja. E as três tá super baratinha. Gente, amanhã eu vou fazer live de café de novo, tá? Isis Labarque, vem comigo, viu? Aceita minha conta secundária. Qual que é o nome, amiga? Gente, amanhã eu vou fazer uma live de novo, das 5 às 6. Vou fazer café de novo, tá? Vem comigo, Isis. Tá doido, gente. Essas casas aí exterior, elas sempre saem da loja. Elas voltaram, porque elas não estavam. Só casa maravilhosa. Você tá doido, gente. Logo eu, louca das casas. Qual é o nome, Azazi? Mirelinha, misericórdia. Gente, eu adorei isso aqui. A menina é sono já, sabia? Essa casa aí é maravilhosa das asas. E eu tenho essa casa aqui, tu acredita que eu nunca entrei pra editar? Nunca entrei. Miles. Espero que eu tenha aceitado certo. Mas asa é terrível, eu falei que não. Mas ela me deu a casa do jardim, gente. Vamos entrar, gente, pra ver que eu sou curiosa. Vou deixar o público pra vocês. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Muito obrigada, Zazie, maravilhosa. Zazie, rainha. Gente, você tá doido! Muito obrigada. Tenho preguiça de editar as casas. Tem que editar, amigo, porque às vezes tem uns rolê, umas festas, tem que pelo menos ter umas duas, três editadas. Ai, eu sei. E aí, pra mim, editar é terapia, sabia? Eu adoro editar em casa porque eu fico na terapia ali. Às vezes eu passo mó cota editando em casa, mó terapia. Pra mim, às vezes eu entro só na vaquinha só pra editar em casa, só pra ser uma terapia. Tipo hoje. Se eu não fizesse live com vocês, eu ia estar editando em casa. Você sabe que eu sou teimosa igual você. Gosto muito de editar em casa. É isso. É terapia, gente. E que nem a Lois sempre fala, a Lois Lane, gente. Pensa numa historinha e vai editando. Eu não, eu sou o contrário. Eu. Luzilene, não entendi nada. Eu gosto de editando, editando, editando. Eu sou muito. A Zazie, ela é muito boa, porque, tipo, se tu pede um tema pra ela, amiga, faz o um tema disso. Ela, tipo, edita o negócio certinho, sabe? E ela diferencia. Tu vê agora, ela fez um estúdio aqui de fashion, né? Quando ela quer, ela faz tipo várias coisas, entendeu? Um shop. Ela tem essa mentalidade para fazer isso. Eu não, eu sou casa muito padrão.
Eu sou casa padrão. O que é aquela casa padrão? Tem que ter o quarto, sala, cozinha, banheiro e a sala. Entendeu? Sou muito padrãozinha. Às vezes que eu quero. E eu gosto muito de pista de dança, gente. Todas as minhas casas tem que ter uma parte da pista de dança. Aqui vai ser da festa. Porque eu já falo, gente, festa, né? Vamos dançar. O que nós faz na vaquinha? Dançar, né? Então, pra mim, tem que ter muito pista de dança. Eu sou muito padrão. Quarto, cozinha, banheiro, editor ali, editor aqui. Eu acho muito legal quem tem a mente para editar. Tipo, nem quando eu vejo, eu falo assim, gente, vou ver as casas de vocês hoje. Eu faço live de visitar a casa porque eu gosto de ver as ideias, entendeu? E acho que não vai carregar não, hein? Eu acho muito da hora quem tem a mentalidade para fazer, ah, aqui vai ser uma casa de músicos. Aí edita os negócios. Ah, aqui vai ser de moda, de festa. Eu acho muito legal. E agora, depois que eu comecei com o canal, que eu tenho algumas partes que eu gosto de colocar numas casas minhas. Tipo, a parte de for tirar foto, de falar, entendeu? Essas coisas assim, porque eu gravo bastante, às vezes, alguns vídeos, né? Mulher, acho que você não consegue entrar nessa casa. Tá sempre voltando pro zero. É, gente. Vou ter que encerrar essa live por aqui. Ó, Eri, alguém quer editar pra mim? Azazi, Eri. Azazi é a coisa. É, vou te falar, hein? Top nos edits das casas. E eu gosto das minhas casas no padrãozinho. E agora, né, que eu tenho algumas que tem, que eu faço evento, então algumas coisas. Mas os eventos é sempre na casa das Azazi, gente. Vocês já perceberam, né? Eu coloquei ela como a minha editora de casas dos eventos aqui do canal, gente. Vou fazer um evento, tipo um exemplo. Ah, nós vamos fazer Batalha da Moda, que nós fez Batalha dos Looks. Foi na casa das Azazi. O tema hoje é tal, na casa das Azazi. Porque ela já fala, amiga, eu quero assim, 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 assim. Ela vai lá e faz mais do que eu esperava. A Zaza é muito boa nas edições de casa, gente. Lembro a primeira vez que eu vi o perfil dela, gente. 16 de fevereiro. Vai fazer um ano. Um ano, gente. Olha, gente, consegui entrar pela glória do Senhor. Ô, benção. Um ano, gente. Dia 16 de fevereiro. Vai fazer um ano que eu conheço a Zaza, gente. Primeira vez que eu vi o perfil dela, eu fiquei encantada. Falei, que menina chique da penga. Quando eu vi as casas dela, que eu falei, gente, que isso? Oi, me adiciona, meu código não adiciona, minha linda. Olha, gente, arrasou. Vou pegar esses diamantes, né? Que nós não deixa diamante para trás. Ó, gente, agora eu tenho essa casa fazer o tema, apesar que é só por ter mesmo, porque os temas é tudo na casa das Azazi. Mas quando nós for fazer tema japonês, as Azazi não tiver, dá para ir adiantando no meu cenário. Maravilhoso, gente. Eu vou encerrar essa live, gente, que já deu. Sabe onde que eu vou agora? Depois eu procuro esse outro diamante. Depois eu vou dar uma editadinha de leves. Pena que não. Sabe onde que eu vou agora, gente? No spa. Vamos, Azazi. Vamos, Caia. No spa, gente. Vou no spa, gente. Preciso de uma massagem, coisas assim, leves, tal, tal, tal. Vou usar meu roupão da Icon, que eu comprei. Muito obrigada, viu, gente? A todos que me ajudaram a conseguir o pacote aí, o dinheiro para juntar, para conseguir. Muito obrigada a todos. Vou finalizar aqui nesta casa maravilhosa. Olha, fotão aqui, hein? Olha, gente, as plantas. É muito cenário planta, gente. Deixa qualquer cenário bonito. Olha, lindíssima. Muito obrigada a todos que participaram. Ela primeiro vai pegar uma coca e vai ficar bebendo no spa, exatamente. Para contrariar. Quem tiver na dieta que se lasque, que eu vou pegar uma coca e ficar lá bebendo no spa, gente. Vou lá no spa do Avaquim, na Relaxounder. Entendeu? Vou lá usar meu. Vou desfilar com o meu novo roupão da Icon. Que agora eu tenho. Gente, só dá pra ir no spa, gente. Quem tem a casa do coisa, tá? A casa da torre lá.
Então, quem tiver, vamos todo mundo pro spa, gente. E é isso. Um beijo no coração de todos e até amanhã. E tchau. Muito obrigada, viu, gente? Todos os likes, 37 likes. Ai, que vontade de ficar para bater 40. Mas tá bom, gente. Amanhã eu volto de novo no mesmo horário, das 5 às 6. E é isso. Beijo no coração e até amanhã. Beijo.